de volta com mais um Alerj Especial, conhecendo um pouco mais a história, a cultura e as belezas naturais de Saquarema. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. Our dreams, and they are made out of real things. A religiosidade é um traço marcante da cultura de Saquarema. Todos os anos, a festa da padroeira Nossa Senhora de Nazaré atrai romeiros de todo o país no dia 8 de setembro. Assim como a cidade é dividida em três distritos, também na religiosidade existe a mesma divisão. Bacaxá tem como padroeiro Santo Antônio, Sampaio Correia Nossa Senhora da Conceição e Saquarema Nossa Senhora de Nazaré. A igreja, ela transcende a própria história da cidade. Se você olhar bem claro, você tem ali a sua data de construção do ano de 1630. E a emancipação política, né, quando nós ganhamos autonomia administrativa, se deu no ano de 1841. Então, na realidade, a fundação, né, a civilização saquaremense, ela tem um traço marcante na religiosidade e nessa religião cristã, católica, né, nas festas, né, religiosas, em especial a festa de Nossa Senhora de Nazaré, a cidade enchia de gente, é considerada a terceira maior festa do Brasil. Então, perdendo hoje, também pelo seu complexo religioso, para a Aparecida do Norte e para o Círio de Nazaré, mas continua sendo uma grande festa. E mesmo eu, que saí daqui muito cedo para tentar a vida no Rio de Janeiro, ainda me emociono quando vejo passar no dia 8 de setembro a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Outra manifestação religiosa marcante em Saquarema é a festa do Império do Divino Espírito Santo, que acontece todos os anos em data móvel. Durante os 3 meses que antecedem os festejos, o grupo que compõe a Irmandade visita cerca de 3 mil casas por mês, levando a bandeira vermelha, que é símbolo do Divino Espírito Santo. O início das comemorações é marcado pela colocação do Mastro do Divino no pátio da Igreja Matriz. Construído há mais de 140 anos, o Coreto do Império do Divino Espírito Santo é palco dos rituais com cânticos de improviso. Mas nem só de religiosidade foi construída a cultura saquaremense. Antes dos índios tamoios, Saquarema foi habitada por povos nômades há cerca de 4.520 anos. Esses povos são chamados de sambaquieiros. A palavra sambaqui é de origem tupi. Tambá significa concha e qui, amontoado. Os habitantes viviam organizados em pequenos grupos familiares que viviam da pesca, da coleta e da caça. A Praça do Sambaqui da Beirada é um sítio arqueológico e um conjunto botânico com 24 espécies de mata atlântica catalogadas. Nós estamos visitando o sítio arqueológico do Sambaqui da Beirada. Para apresentar um pouco da história dessa civilização milenar, Wanderleia Maria da Silva, professora de História. Wanderleia, vamos explicar primeiro para todo mundo o que são os sambaquis. Bom, o sambaqui nada mais é do que um local de moradia temporária de comunidades pré-históricas que habitaram o litoral do Brasil há milênios. Né? No caso aqui do Sambaqui da Beirada, nós temos uma datação de 4.520 anos. E uma curiosidade muito grande aqui da região é que as pessoas confundem um pouco o sítio arqueológico com o cemitério dos índios. Isso é um mito. Isso procede? Procede. A gente vê que tem algumas pessoas que ainda fazem confusão com essas civilizações pré-históricas e o índio. Né? Então, a ideia de hoje fazermos o curso com os professores do município, esse curso está estendido também a outros professores de outros municípios também, é aberto à comunidade, para a gente desmistificar esse mito, né? Tirar essa coisa das pessoas confundirem as civilizações pré-históricas com o índio. Né? E aqui em Saquarema existem quantos sítios arqueológicos como esse? Olha, as pesquisas identificaram 24 áreas de sambaqui. Infelizmente, 20 dessas áreas foram destruídas. Nós temos hoje preservadas 4 áreas de sambaqui. Temos 4 áreas de preservação, né, dos sítios arqueológicos. Isso. E quantas estão abertas à exposição? Sendo que aberta à visitação, só temos aqui o Sambaqui da Beirada. As outras 3 ainda estão em fase de desapropriação. Que dias esse sítio está aberto à visitação? Bem, esse sítio a gente tem um horário de visitação ao público, que é de quarta
a sexta das 13 às 16 e sábado e domingo de 9 às 4. Sendo que a gente tem outros horários na parte da manhã durante a semana, que é aberto para as escolas, para os universitários, qualquer grupo que queira visitar o Sambaqui. Autor do livro Raízes da Minha Terra, Erivelton Bravo mantém um acervo histórico entre documentos, fotografias, objetos de uma Saquarema que poucos tiveram a oportunidade de conhecer. O pesquisador nos recebeu em sua casa e nos contou um pouco sobre as curiosidades que recheiam a história da cidade. O barão de Saquarema chamava-se José Pereira dos Santos. Pouca história você vai conseguir encontrar sobre ele. A única coisa que eu consegui é o testamento dele, tá original, está guardado comigo. E o meu avô, por também ser um pesquisador, tava esta arma guardada em todas as culturas relacionadas que pertenciam ao barão de Saquarema. Trata-se até de uma arma aí diferente, porque todo mundo está acostumado a ver uma garrucha que é chamada calibre 380, e você aqui está vendo um calibre que é o calibre 44. Está intacta, com toda a munição dela. A gente não tem muito conhecimento da história dele. Ele deixou todo o patrimônio, tudo que ele tinha, ele deixou a maioria para os seus escravos. A fazenda que existia em Mombasa, aquelas áreas todas foram doadas para os seus escravos. Uma curiosidade até para você, um advogado que defendeu com unhas e dentes, quando os carmelitas tentaram retomar Saquarema, ele era filho de um escravo do barão de Saquarema. E com um documento, com um testamento do barão de Saquarema, ele provou que aquele senhor era o pai dele e recebeu de herança todo aquele patrimônio. E são as coisas que a gente não consegue escrever, você só consegue lembrar e ir falando. Da religião ao rock. Irreverente e roqueiro famoso nos anos 70, Serguei escolheu Saquarema para viver em 1982. Lenda viva do rock, desde 2003, a casa onde mora foi transformada no Templo do Rock e já foi visitada por cerca de 20 mil pessoas. Fotografias, vídeos, recortes de jornais, figurinos e até a bota da cantora Janis Joplin, que teria sido namorada do roqueiro, fazem parte do acervo. Quem escolheu essa Saquarema? Kelma. Eu cheguei aqui, eu nem sabia, eu cheguei aqui à noite e eu falei, você é linda, Gilfredo, que lugar horrível, escuro, eu não estou vendo nada aqui, só tem uma praça que a gente passou rápido de carro, lá na lagoa, lá em cima no Yacht Club. Esse horrível você vai ver de manhã, como é horrível. Aí eu tomei café, ele falou, dá uma olhadinha na lagoa ali. Aí eu saí e falei, ih, que maravilha. Aí ele disse, olha só, segue essa rua direto, você vai subir lá numa igrejinha. Eu não vou me perder, não tem como perder. De um lado é o mar, do outro lado é a lagoa. É um istmo. Tá bom, eu fui. Quando subi, que eu cheguei em cima daquela igreja, cara, eu quase que tive um trauma. Falei, meu Deus, o que é isso aqui? Aí depois fui à praia da Vila, não tinha aqueles barracos horríveis, não. Naquele tinha que sumir tudo dali. Daquela favelinha ali. Aí era o Oceano Atlântico, a areia e a pista. Eu falei, nossa, um dia ainda vem morar nesse lugar. Aí um dia o meu pai ficou muito doente e eu precisava de um lugar tranquilo, a gente saiu de Copacabana e eu disse, vamos morar em Saquarema? Aí ele ficou animado, minha mãe ficou encantada com as praias, com tudo. Aí viemos, estamos aqui até hoje. No próximo bloco, vamos visitar os pontos turísticos da cidade. Não saia daí, a gente volta já já.